esqueci. Ah, no planejamento ali, ó, dessa semana, eu botei a data certa e agora quando eu fui abrir que eu vi que eu não botei 22ª semana. Então, quem imprime o planejamento, escreve ali 22ª, porque eu me confundi, eu esqueci de mudar o número. Aff, eu olho um monte de vezes, mas não consegui ver. Porque ficou dia 17 a 21, só que ficou 20, 21ª semana. E já é 22ª, né? É 22ª, tá? Oi? Bom, o plural para variar está lentinho hoje. Então, a gente começa olhando no livro, tá? Para não perdermos tempo, porque ou começamos corrigindo a da pesquisa, né? Pode ser a da pesquisa. Desculpa, não era pesquisa. Agora ele está abrindo. A do gráfico, né? Bom, Eu eu posso vou fazer começar, meu texto de síntese? tá? Pode sim, a pesquisa síntese também. Oi? Eu já Ai, só um reenviei a pouquinho. Pode página. falar, Fê. Eu já reenviei a página Ah, tu viu ali que a 64. prof te respondeu, né? Sim, é porque eu tinha mandado, Tá só que eu bom, acho meu que amor, não tá tinha bom. ido. Ô, prof, aconteceu a mesma coisa comigo Ah, mais bom, uma Fê. vez, o relatório. Relatório ficou bem bom, só faltou aquela página. Oi? Prof. Meu relatório só consegui mandar Só um ontem, pouquinho. só que eu achava que tinha mandado antes. Tudo bem, eu já recebi, já corrigi. Tá tudo certo, tá tudo bem, não tem problema. Não importa se atrasar um pouco, não tem problema. É a página 164, Marco. O importante é me enviar, né? Prof. Depois tem que fazer a chamada. Oi. Eu tava adiantando as tarefas, que eu pego uma matéria e já faço da semana toda. Daí, quando eu fui fazer de matemática, eu perguntei pro meu pai o que era a média, que era da sexta, e eu já tenho ali anotado. Eu também. Ai, Ah, prof, sua não entendi sapeca. Isso o eu vou que explicar é só esse na negócio aí de quarta. média. Eu também já fiz. Mas, Eu também. galera, vocês não tinham que ter entendido ainda, porque a prof vai explicar na quarta, né? Sim, é porque eu fiz. A É, gente vai eu ver. fiquei com a média Ah, de tá. 80, aí eu fiz. Daí depois eu esqueço de fazer, daí eu já faço Ah, tá. tudo de uma vez. Entendi, porque eu explico na quarta para a gente fazer na sexta, tá? Beleza. Deixa eu ver se está abrindo aqui. Se já abriu a página? Abriu. Então, vamos para a página 164, tá? E depois eu quero que vocês tentem me mostrar o gráfico, tá, gente? Eu sei que não vai ficar muito fácil de mostrar. Ah, oh, prof, Todo aí mundo depois eu mostrar, posso mas eu ler o gostaria de ver. meu texto síntese. Pode ler. Pode sim. Tá, na página de gráficos e tabelas. De tabelas e gráficos, né? Opa, não, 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 não. Desculpa. É a página 162 primeiro, eu viajei. Gráfico de barras. Tinha um gráfico. Oi. Oi. É página 163 ou 164, prof? É 162, A prof. Marco. É a 2, eu falei errado, Marco. Eu estava olhando na quarta-feira, desculpa. É a Ah, página 162. deixa eu fazer uma pergunta. Tinha que mandar por e-mail, além daquele negócio lá que as inscrições. Tinha que mandar a outra coisa por e-mail ou não, prof? Não, não precisava, querido. Aquela não, tá? A gente vai Ah, olhar juntos dois? aqui. Agora, quem quiser, e só as expressões. Agora, se alguém quiser mandar para eu olhar, tudo bem, pode mandar. A Luísa me mandou, a Luísa Martins me mandou o gráfico dela. Quem quiser mandar, pode mandar, não tem problema, tá? Bom, gráfico de barras, deixa eu ver se abriu aqui. Nossa, como o livro hoje está. É segunda-feira, até o livro hoje está com preguiça. Então, dizer assim, ó. Ele está abrindo. Gráfico de barras. Na volta das férias, eu vou lendo, tá? Cada equipe de uma turma fez uma pesquisa a partir da questão. Você assistiu a quantos filmes nas férias? Tá? Só um pouquinho que agora tem alguém querendo entrar aqui.
Ixi, alguém tá falando aí e eu não entendi nada. Ficou toda travada. Ficou robotizada, como vocês dizem. Qual que é a página, prof? 162, que era de tarefa. Tá, agora abriu. Só um pouquinho, eu só vou aumentar aqui e já vou compartilhar para a gente ver juntos que fica melhor. As expressões estavam fáceis, né, gente? Daí é hoje que a gente vai fazer também a 163? Hoje é isso mesmo. Começa a 163, isso aí. Ah, tá. Ô, Sofia, teu pai é bom em matemática? Ele gosta no mercado, aí ele tem que saber. Ah, ótimo! Daí já tá com a matemática aqui todo dia, né? Não tem jeito. Querendo ou não, ele vai ter que se aplicar a matemática ainda. Onde é que ele trabalha? Bom, tá... Ele tem um mercado? Tá abrindo aqui. Vai entrar agora. Bom, e daí dizia assim, ó. Você assistiu a quantos filmes? O resultado da pesquisa foi feito pela equipe de Álvaro e foi registrado nesse gráfico de barras. Então, já tá aparecendo, né? Ó, então em cima, como a gente falou, vai o título. Pelo menos para mim, ainda Álvaro. Não. Não? Eu vou chegar para mim. Agora sim. Tá. Para mim também. Ótimo. Ó, equipe de Álvaro, porque foi ele que eles que pesquisaram, né? Mas até o título podia ter sido aqui, né? Tá, é porque são várias equipes, então. Deixa eu ver. Cada equipe, né? Daí em cima, então, tinha que ter o título para a gente saber o que eles estão pesquisando, né? Beleza. Aqui, então, na vertical aqui, a gente tem o número de filmes. Na horizontal, as equipes. As equipes. Não, cada equipe. É a pessoa. É porque é por equipe, né? Equipe de Álvaro. É porque ali em cima tem a equipe de Álvaro, aí seria... Não seria a equipe de Álvaro e Andréia, Débora, Fabiano? Pode ser. São os integrantes, né? Isso. São as pessoas que ele perguntou. Eu acho que sim, pode ser. Que ele perguntou. Inclusive ali ele, na pergunta, né? Tem qual dos alunos dessa equipe assistiu mais filmes? Ah, beleza, isso mesmo. Beleza, é isso aí. Eu achei que tinha sido por cada equipe feito um. Bom, então vamos lá. Então aqui, ó, para quem fez a questão do... aqui, ó, gente, aqui mostra bem quando a gente tem votos variados, né? Não tá dividido, não foi, por exemplo, de 4 em 4, de 5 em 5, né? Isso a gente nunca vai saber quantas pessoas vão votar em cada um. Então, aqui, ó, foi feito 18 mesmo marcações. Ó, 0, daí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, né? Ele só... marcou de 3, quando chegou nos múltiplos de 3, ele marcou ali o número para ficar para ter uma precisão, certo? Mas ele poderia ter feito 6, 12, 18 também, se quisesse, tá? Por quê? Porque se a pessoa votou 3... a gente marcaria no 3 aqui, ó, no tracinho 3, mesmo se não tivesse o número. Isso vocês já entenderam, né? Porque, ó, se colocasse os múltiplos de 6, ó, 6, 12, 18, ó. Ah, uma pessoa votou 3 filmes. Poderia colocar aqui, a gente conta, né? 0, 1, 2, 3, 4. Se a pessoa votou 5, colocava aqui, tá? Então, por isso que aquele nosso gráfico ali, que depois a gente vai ver... ele tinha que ser marcadinho cada um também, porque foram 16 pessoas, né? Daí tinha que ter individual. Vamos lá. Continuando. Vou fazendo as perguntas aqui, tá? Só um pouquinho, vou pegar a página. Beleza. Qual dos alunos dessa equipe assistiu mais filmes? A quantos filmes ele assistiu?
Eu posso responder. Quem responde essa? Pode responder. Pode ir, Sofia. Tá. Fabiano, com 15 filmes. Muito bem. Isso todo mundo consegue entender, né, gente? É a barra que tá mais alta. Ó, tá marcando bem aqui no 15, tá? Então, é o que chegou mais... Que teve a numeração maior, que é 15, né? Até 18 aqui, mas a maior foi 15, tá? Beleza. Professor, segunda pergunta. Real... Quem não entender vai falando. Oi? Acho que na vida real não tem como a gente fazer isso, porque eu acho que eu nunca lembraria quantos filmes eu vi nas férias. Prof, eu nunca lembraria, por causa que eu vejo muito mais filmes do que 15. Só você não tá, Fernanda. É, só se for anotando, né? Só ficar anotando, né? É, a gente teria que ter lançar a pergunta antes das férias, deve, né? Vocês anotariam, né? Qual dos alunos assistiu? É, só um pouquinho que tá entrando a Lannis aqui. Qual dos alunos assistiu exatamente 11 filmes, galera? Eu quero falar. Débora. Débora, ó, 9, 10, eu posso responder 11. A C? Pode. Gente, isso aqui também é legal de fazer, tá? Traçar a régua, ó. Passa a régua aqui, faz um tracejadinho para não ter dúvida, tá? Pode fazer também. Eu não sei quem mais perguntou, olha, vocês vão cuidando. O Álvaro assistiu a quantos filmes? Daí a gente vai ver o nome de Álvaro ali. Quem que ficou de responder? Isso. Então, vai lá. Tá, Álvaro assistiu a 12 filmes nas férias. A 12 filmes, muito bem. Quantos filmes Fabiano viu a mais do que Álvaro? Eu quero responder. Então, vai. Pode, é a Cadorim, né? Vai lá, Isabela. 3 filmes a mais. 3. 3 filmes a mais. Muito bem, isso aí. Quantos alunos assistiram a mais do que 10 filmes? Posso falar? Pode falar, Luiz. Boa. Todos. Todos? É. Mais do que 10, todos. Exatamente. Porque até o amarelinho aqui, que é o mais, o que assistiu menos, ó. Débora. Aqui seria 10. É laranja. É. Outros assistiram mais. É laranja, amarelo, né? No celular, no beleza. Livro fica diferente. Ali é verde claro, é, o meu Álvaro livro tá é verde laranja. Escuro, parece... o Fabiano é um marrom bem escuro, a Débora é laranja e a Andréia é um azul bem escuro. Isso. Beleza. Quem assistiu a mais filmes, Álvaro ou Andréia? Andréia, esse gráfico eu acho um dos mais fáceis de entender, o gráfico de barras. Sim. Quem assistiu a menos que 14 filmes? Débora e Álvaro. A menos... Isso. Débora e Álvaro, muito bem. Formule mais uma pergunta sobre essa pesquisa e dê a resposta. Quem gostaria de ler a sua? Eu gostaria. Eu. Vai lá, Fê. Quem viu menos filmes nas férias? Daí eu botaria, né? A Débora. A Débora. O meu quem ficou... mais? Quem mais tem uma pergunta? O meu ficou igual o da Fernanda. Sério? Que bom. Igualzinho. É mesmo? Alanis, qual foi a tua pergunta? Conseguiu fazer? Ah, não dá para ouvir. Maria Fernanda, qual foi a tua? De qual, prof? A última, qual pergunta tu formulou? Ah, tá, somando as quantias, quantos filmes eles assistiram? Eu botei que eles assistiram 51 filmes. Interessante. Alguém gostaria de ler a sua? Isabela Martins? Não? Luísa? Eu, prof. Pode ler, Marco. Ó, a minha ficou assim. Quem assistiu menos filmes? Débora. Ok, muito bem. Que nem a das meninas, que nem a da Fernanda. Boa. Bom, gente, alguma dúvida neste tipo de gráfico?
Não, acho que não, não, né? Não, tá bem fácil. Tá, Duda também entendeu, Duda? Beleza. Vamos para outra página, então, que é o gráfico de setores, tá? O gráfico de setores é esse aqui, ó. Vamos mudar a página, na página 163. Nessa, nós vamos fazer juntos, tá? Veja no gráfico de setores, tá? O registro das vendas de um dia em uma loja de CDs por gênero de música. A gente chama também, como é que é, popularmente a gente chama esse gráfico aí, quem é que sabe? Gráfico de pizza. Isso mesmo. Eu ia falar mais é isso aí. Gráfico de pizza. Exatamente. Então, esse gráfico, ele pode ser dividido de várias formas, né? Ele pode ser colocado porcentagem nele, 100%, né? Ele pode ser dividido por outros números, a gente vai ter que identificar, tá? Então, eu vou dar algumas dicas, tá? E vocês vão responder juntos comigo. Aqui. Então, nós temos sertanejo, que o Leonardo Bulhões ama, que eu sei que é a música dele, né, Léo? Acertei, Léo? Não. Vai querer me matar agora. Ó, erudito, rap, MPB e rock. Então, aqui, ó. Vocês estão vendo, ó, que aqui... O que é erudito? O que é erudito e MPB? Erudito. MPB é música popular brasileira, né? E erudito, eu acho que é mais uma música... Deixa eu ver certinho aqui, que até agora eu peguei. Que zoado. Que zoado. Acho que é um tipo de música bem antiga. Eu acho... Vamos ver aqui. Música erudita, deixa eu ver. Eu não vou falar antes de saber, porque eu não tenho certeza. É uma música clássica, gente. Clássica. É uma música clássica, tá? Ah, então põe música Beleza. Clássica. Pra que nome tá bom, música cara? Clássica tá mais fácil, né? É. Então, assim, seria separar, ó... O que que a gente tem que fazer nesse gráfico? Eu posso dividir esse gráfico de... diferente, ou ele tem que ser certinho dividido também. Se eu pegar, fizer as marcações certinhas, eu tenho que fazer 3 centímetros, 4 centímetros. Esse também. Esse gráfico, ele é mais difícil de fazer, tá? Mas a dica é que quando a gente vai dividir, é primeiro dividir ao meio, tá? E depois, ó, cortar. Primeiro divide ele ao comprido aqui, ó, na vertical, e depois na horizontal, né? E depois vai fazendo as divisões. As divisões têm que ser feitas certinhas também, tá? Ó, o que que a gente consegue ver? O MPB, ó, e o erudito, eles estão, ó, de um tracinho até o outro. Ó, é um tracinho só. O rap tem quantos? Um, dois... Ele não tem a linha aqui no meio, ó. Ele não tem a linha aqui no meio, mas é como se tivesse. Oi? Quando tu perguntou quantos que tem o rap, eu já ia responder. Ah, tá. Então, assim, ó, gente. Ele não tem a linha aqui, ó, mas é como se tivesse, ó. Ele tem uma parte, duas partes. O MPB tem uma, o rock tem, ó, uma... Duas, três. Podia ser dividido, fazer a linha também? Podia, mas não precisa. A gente já está entendendo, né? Então, o oito aqui quer dizer o quê? Alguém sabe me dizer o que quer dizer? O oito é o Eles número foram primeiro... de venda de CDs. De CDs eruditos vendidos, muito bem. Então, aqui, ó, ele está dividido em quantas partes o meu gráfico? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, certo? Ele está dividido em nove partes iguais. Como é que eu vou saber? Oi? É, se o erudito tem oito em uma linha, então aí cada linha... Ah, vale
Exatamente, Yasmin. Perfeita a tua colocação. Aí ele era só botar 8 mais 8. Aí assim por diante. Isso. Se aqui, ó, gente, de um tracinho até o outro. Isso aqui é uma parte só. Se cada parte são 8 CDs, eu vou ter que identificar. Sertanejo tem quantas? Rock tem quantas? MPB tem quantas, tá? Então, vocês vão fazendo rapidinho aqui. Oi? O rock, aliás, o rap e o sertanejo é do mesmo tamanho, né? O rap e sertanejo é do mesmo tamanho. Eles têm duas partes, Fernanda, e as duas são divididas no mesmo tamanho. Então, assim, ó, no gráfico, a marcação que divide em circunferência em quantas partes? Então, a gente já viu, né? Eu contei aqui com vocês, essa é a primeira. Essa eu vou ler junto. Eu já respondi, ó. O erudito tá marcado uma e o MPB uma. Mas é aqui, é uma, ó. Aqui equivale mais uma, ó, três. O rap é duas partes. MPB 4, 5, 6, 7, 8, 9. Esse não é que ele é um gráfico mais difícil de fazer. É que ele é mais difícil de dividir exatamente, tá? Eu acho ele mais difícil de dividir exatamente. Dá para fazer? Claro que dá. Só que tem que ter paciência e usar régua, fazer o círculo direitinho, né? Ah, é. Ô, Luiz, rap sertanejo? É mesmo ou tu tá zoando? O que tu que gosta? Foi? Eu também acho. É? Eu também. Ah, vocês gostam de sertanejo? Que bom. Não. Eu não acho a pior coisa do mundo, só que eu acho, não exatamente. É melhor também. Depende do tipo de sertanejo, eu prefiro né? Sertanejo. Eu prefiro sertanejo do que funk. Eu ah, funk eu também rock, não sou muito... Eu prefiro rock do que funk. Ah, então, rock é bom, né? Isso aí, a Dani é roqueira. A Dani eu tem vida de roqueira. É, eu sei. Eu sei como é que é esse negócio aí de rock, porque meus pais também adoram rock. Isso aqui é mais meu pai, né? E o Leonardo Bulhões... Eu não gosto muito, mas eu tenho que ouvir. E o Léo gosta... E tu, Fernanda, tu gosta de rock? Olha, acaba mais gostando, ou menos. Né? Algumas. Depende, algumas. Fala, Léo. Ô, prof, eu gosto de música clássica. E odeio funk. Ah, sim. Gosto de eletrônica, Léo? Eu também gosto. Odeio. Não, mais depende. Ou menos. Eu não gosto de eletrônica. Qual DJ que tu gosta, Leonardo? Qual é o DJ que tu gosta? Ah, não sei, prof. Mas... Isso eu não sei, eu só escutei acho que duas músicas. Eu sempre achei que é música eletrônica era parecido com funk, né? É que a música eletrônica, não geralmente, ela não tem vai... nada a ver. Não tem. Ela não vai ter um... É só um eletrônico, ela não vai ter uma letra, né? Ah, legal. E o funk... Socorro, né? O funk, algumas letras são pesadinhas, né? A gente já falou na aula, né? Então, tem a... Agora eu já vi por aí alguns que são mais... Vocês até me mostraram, né? Lembra quando a gente colocava ano passado um pouquinho? Tinha uns funks que não eram pesados, não, né? Bom, vamos lá para a gente não se perder, não perder tempo, que eu quero falar do gráfico de segmentos. Quando terminarem, me avisem. É para fazer o gráfico de segmentos também? Não, primeiro só o de setores. Depois a gente fala do outro. Todo mundo terminou o 3, gente? Não. Não? Tá. Ainda não também. Eu já acabei. Ô, prof. O gráfico de... Essa B... Oi? Essa letra B é setor, né? Você sabe qual é o nome? Setor. Que é setor, isso. Né? Setores. São divididos por setores.
Prof, terminei. Terminou? Ótimo, a gente já vai começar. Ô, prof, então. Eu já tinha feito a página antes de entrar na sala. É? É, isso tá bem fácil. Acabei também. Tá. Acabei também. O que que seria, por que que será que o nome desse gráfico é setores, gente? Eu só sei a resposta da minha por causa disso. Eu acho que eu sei. Ele eu vai sei, ser... eu acho que é porque é separado por setores, por... Ai, não sei explicar direito. Cada espacinho é um setor. É, ele pode... É uma subdivisão, né, Fernanda? É isso aí. É uma sub... Eles são subdivididos, né? Eles vão ser subdivididos aqui. E pode ser por assuntos, né? Nesse caso aqui, ele está dividido por assuntos, né? O sertanejo, rock, MPB, tá? Então, é mais ou menos isso aí, tá? Beleza. Eu acho que já dá para... Pra... Prof, é para fazer a 4 também, prof? A 4 ainda não. A prof quer falar dela primeiro, tá, Mari? Só um pouquinho. Então, assim, 9 partes iguais. Você sabe qual é o nome que damos às regiões coloridas? Então, já falamos, né? Setores. Que daí pode ser... são gêneros musicais, né? São opções... neste caso, são gêneros musicais. O setor marrom... corresponde a quantos CDs? Deixa eu ver o marrom aqui, tá? Porque no livro, o marrom é essa parte aqui, ó. É o único que tá marcado o número. Um deles tinha que ter marcado o número, porque senão a gente não ia saber quantos, né? Pode. É, o marrom corresponde a 8 CDs. 8 CDs. O setor verde corresponde a quantas vezes o setor marrom? Duas. Muito bem. Porque o verde, ó... Vocês estão entendendo, gente? Ó, sim, o verde tem aqui, ó, um ainda, setor. Né? Isso, e esse risquinho ali separa o outro setor. Isso aí, Fernanda. Quem não entender, vai perguntando. Ah, Isabela, prof, Martins, tu conseguiu acordar? Prof, tá, você entende certo. O setor, ele é tipo, tem o verde, daí depois tem o amarelo, daí são outros setores, cada um é um setor. Isso que, prof, o setor é isso que são é setores. Aquele, ou o setor é aquele risquinho que tem para separar os dois, mesmo sendo do mesmo. Qual que é vão o setor? Vão ser os setores musicais, registro das vendas, isso mesmo é o que tu falou. Vão ser cada setor musical, no caso, né? Isso aí, tá certo? E no caso vai ser o erudito, rap, MPB, rock, né? Sertanejo. Pode falar. Alguém queria perguntar? Yasmin? Eu quero falar. Ou quer, falar, quer ler? Não, é porque quando eu não sabia que era setor, eu chamava de pedaço da pizza. Ah... Porque poderia, por exemplo, ser uma repartição pública. Se a gente vai, por exemplo, numa repartição pública lá na prefeitura, por exemplo, a gente quer falar, eu quero ver quanto está custando, eu quero falar de alguma coisa do meu terreno, por exemplo. Lá vão ter vários setores, né? Cada assunto. São os assuntos que vão ter lá dentro e tu vai ter que procurar o setor que tu quer ir. Porque senão tu vai parar numa fila que pode ser que tu não quer, que não é a que vai te atender, que vai te responder, né? Beleza. Então, quantos CDs o gênero rap foi vendido nesse dia? Se são duas vezes. Pode falar. Eu pensei assim, se são duas vezes o erudito, então duas vezes 8 é 16. Duas vezes 8 é 16. A Bela Cadorim também está entendendo, né? A Sofia disse que ela pensou e, assim, eu não pensei não, eu só botei. Prof, me permitiu, a gente está em qual? Agora a gente está na F. Qual foi o gênero musical mais vendido?
Quantos CDs? Posso responder essa? Pode. O setor mais... O gênero, o setor mais vendido foi o rock, com 24 CDs. Foi o rock. 24. Porque aqui, ó, ele está dividido em três partes. Se cada parte é 8, né? Múltiplos de 8. 8, 16, 24. Quantos CDs foram vendidos no total? 8 cada parte. 9, são divididos 9, em 9 partes. 72, 8 vezes 9. Muito bem. Agora, essa segunda parte aqui é um outro gráfico, tá? É o gráfico de segmentos, tá? Esse gráfico aqui, no caso, ó, ele é um gráfico que vai mostrar a evolução da temperatura em uma cidade, registrada de 4 em 4 horas durante um certo dia. Prof, que cidade é essa aqui? Meia-noite faz 18 graus. Pois é. Às vezes até aqui, né, conforme. Assim, ó, o gráfico de segmentos, gente, ele é traçado por linhazinhas, tá? Ele vai ter sempre essas linhas, traçado por linhas, ele não é barra, tá? E, ó, e a gente consegue ligar, a gente vai marcar os pontos nesse gráfico. Por exemplo, aqui, ó, às 4 horas, ó, a temperatura era 12 graus, marca um ponto, uma bolinha, tá? Um ponto ali, ó. Deixa eu ver aqui outro, ó. Às 8 horas, ó, a temperatura estava 24, marca um outro ponto. Beleza. Aqui, às 12 horas, que é o meio-dia, tá? 24 a temperatura, não, perdão, 27. À meia-noite, 18 graus, tá? Às 20 horas, 24, à meia-noite, desceu. O que, que a gente consegue ver nesse gráfico? A gente consegue ver a evolução, se aumentou, se diminuiu, porque aqui, ó, o que, que a gente está vendo? Olhem para mim aqui, ó, olhem comigo. Se estava a temperatura de 18 e ela foi para 12, aumentou ou diminuiu? Diminuiu. Pode falar. Diminuiu. Aqui, ó, às 8 horas, o que, que aconteceu com a temperatura? Aumentou. Ela subiu. Aumentou. Depois, ó, ao meio-dia subiu. Geralmente, subiu ao meio-dia é bem quente mesmo, ó. Subiu um pouquinho. Isso. Subiu um pouquinho. 3 graus ali no caso, né? Era 24 e foi para 27. Depois aqui, ó, às 16 horas, diminuiu. E o que, que aconteceu aqui, ó? Das 16 horas. Ela continua igual. Até as 20 horas, ela ficou igual, muito bem. E depois aqui, ó, às 24... Aí depois ela baixou. Diminuiu. Então, o gráfico de setores, gente, ele vai me possibilitar ver exatamente se aumentou, se diminuiu, se permaneceu igual. Um gráfico de barras difícil, não conseguiria mostrar isso. Um gráfico de setores também não conseguiria mostrar isso. Então, esse é um gráfico para me dar uma precisão exata, né? Por exemplo, se quisesse ver os casos de coronavírus, né? Se aumentou, se diminuiu em certo mês. Esse gráfico dá para dizer direitinho, né? Em quantos dias, se aumentou, se diminuiu, certo? Porque ele vai dar ali as marcações exatas, tá? Ô, então, oi, pode aqui falar. Aqui em Floripa, uma vez, a gente ia lá para São Paulo e aí devia ser umas 4h30 da manhã. A hora que a gente saiu, eu tava olhando aqueles negócios lá que marca a hora e... quantos graus na rua, sabe? Relógio. E tava 24 graus, acho, de... Eu nem consegui dormir tão quente que tava à noite. Ah, imagino.
Tava a 24 graus, é uma temperatura bem alta, né, gente? Bem alta. Bem quente. Ixi, travei aqui. Oi? Pode falar. Ai, professor, travou. Mas eu tô te ouvindo. Ah, tá. É porque aqui, ó, a letra G, vocês já responderam? Na realidade, eu não respondi nenhuma. Usei um gráfico com vocês, mais ou menos, para vocês entenderem esse gráfico, tá? Alguém não entendeu, gente? Tá, então, eu só não entendi a última pergunta direito. Entendi. Seu, ótimo. 3 graus? Esse gráfico mostra... Isso aí. Este gráfico mostra a evolução da temperatura. Então, se aumentou, se diminuiu, se ficou igual. Em uma cidade registrada de 4 em 4 horas. Por isso que estão ali, ó, os múltiplos de 4. Mas aí vocês podem me dizer aqui, ó. Ó, o horário de 4 em 4, desculpa. O horário foi de 4 em 4, né? Então, aqui, ó. 0, 4, 8, 12, 16, 20, 24, tá? Aqui, por exemplo, ó, se fosse 5 horas, eu pergunto para vocês, teria como marcar nesse gráfico 5 horas? Não. Ou... Não, se fosse no múltiplo de 4, né? E a temperatura aqui, ó, daí ele teria que mudar. E a temperatura, se fosse 5 graus... Daí poderia fazer o quê, ó? Chegar aqui, ó, dividir exatamente, ó. 0, 1, 2, 3, 4, 5, daria. Só que tem que dividir exatamente, tá? Ele aqui tá em 6, 12, 18, 24, ó. Mas conseguiu marcar o 27? A gente tem que saber os espaços. Por exemplo, aqui, se ele não quisesse ver de 4 em 4 horas, dá para, ó, aqui seria 0 horas, aqui seria 1, aqui seria 2, aqui seria 3. Só que qual é a regra? Ele marcou de 4 em 4, mas de 0, 1, 2 e 3, se eu dividir, olhem aqui para um, porque eu vou mostrar no mouse aqui, ó. Aqui é 0 hora. Aqui, se eu medir com uma régua, eu acho que tem 1 centímetro aqui, né? Então, 2, 4, pode ir dividindo aqui cada centímetro exatamente para saber quanto é 1 hora, quanto é 2 horas, quanto é 3 horas. Aqui é 4. Aqui pode ser 5, ó, aqui 6, aqui 7, né? Um pouquinho mais para cá. Só que ele já regulou que é de 4 em 4. Mas a temperatura, se fosse 5 graus, ela estava aqui mais ou menos, ó. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Só que tem que dividir certinho. Aqui, ó, 24, 25, 26, 27. Aqui eu sei que, ó, entre 27 e 30 é 28, 29 e 30. Tem 3 graus, tá? Então dá para marcar outros graus ali. Beleza. Vou perguntar então, vou ler aqui no livro que fica melhor para mim. Qual foi a temperatura registrada às 20 horas? Às 20 horas foi 24 graus. Isso, 24. Boa, galera. E às 12? 27. 27, ó, 12 horas. Em que momento do dia foram registrados 24 graus? Meia-noite, meia-noite. 24 graus, peraí. Às 8? Às 8, às 16 e às 20. Às 16 e às 20, onde está o pontinho. Aqui só é um tracejado. Então, foi às 8 que marcou um ponto. Às 16 não sei que marcou um ponto. Mim. Ô, prof, no meu eu tô escutando minha voz duas vezes e a sua duas vezes. Eu não tô, Léo, te ouvindo duas vezes. Acho que deve eu ser o teu. Eu posso responder a próxima? A D pode, eu leio e tu responde. Gente, tem 2 minutos, espera um pouquinho, tá? Dos registros feitos de 4 às 8, a temperatura subiu ou caiu? Quantos? Ó, pode falar. Aumentou 12 graus. Muito bem. Ó, aumentou das 4 até as 8. Tava 12, aumentou para quanto, Fê? 24, aumentou, né? Pra... Isso,
Porque tava 12, daí foi e... pra 24. Muito bem, Fernanda. Então, 24 menos 12, né? 12. Isso aí. Qual foi a temperatura máxima? E a que horas? 27 graus. 27 graus, às 12. Ao meio-dia. Ao meio-dia. Muito bom, Isabela Cadorim. Tô gostando que tu tá participando, hein? Qual foi a temperatura mínima e a, no dia e a que horas? 12 graus. 4 horas. Da manhã. Isso, ó, 4 horas, 12 graus. Só tem que olhar, né? Cuidar que aqui é o horário, cuidar para não confundir. Qual foi a variação de temperatura das 8 às 12, ó? Das 8... De 3 graus. Muito bom. Porque era 24 e aumentou para 27. Muito bem. O que quer dizer essa bom, variação? A variação é quanto ela variou, quanto ela mudou. Ah, tá. Deixa eu anotar. Ela variou porque ela estava 24 e subiu. Ela podia variar diminuindo também. É a diferença, tá? Nós vamos ter que deixar para a próxima aula. Também. Essa G, oi? Eu coloquei, ela subiu 3 graus Celsius. Isso. Isso aí. Galera, na próxima aula eu quero que vocês me mostrem o gráfico, tá? Do caderno. Vocês têm aula direto agora? Não. Não. Então, quem quiser mostrar já, pode agora? Mostrar. Querem mostrar agora já? Sim, no começo da aula eu queria ler meu texto síntese. Eu disse que queria... Então, assim, ó. Ô, prof, é pra você fazer um gráfico? Isso, a Yasmin vai ler o texto síntese e daí pode me mostrar o gráfico. Não. Pode falar, Léo. Para mostrar. Oi. Prof, pode te mostrar na próxima aula? Pode, pode mostrar. Prof, pode eu, mesmo, não, eu não queria mostrar nessa aula, porque eu já te mandei por causa que eu achei que ficou meio feio, tá? Prof, vou te mandar pelo e-mail. Manda então. Tem três vídeos. Tá. Ó, a Dani tá pedindo a resposta da 3. A resposta é da E, desculpa. Tá. A da 3. Pode ler o teu, Yasmin. Tá, o meu texto de síntese fica assim. Na página 161 do livro de matemática, havia uma atividade pedindo para fazer um gráfico sobre algo que nós gostássemos. Nós escolhemos fazer sobre os esportes. Surf, futebol, vôlei e basquete. A professora Andriele perguntou para todos da aula online qual era o seu esporte que mais gostava, entre as opções. O resultado das perguntas foi futebol com 8 votos, surf com 4 votos, vôlei com 3 votos e o basquete com 1 voto. Perfeito. Aí o meu gráfico ficou assim, cara. Eu não pintei ele com colorido, só de preto. Ficou enorme, né? Acho que tá certinho, uhum. Pelo que eu tô vendo, tá certinho. Essa barra maior foi de 14? Não, deixa eu ver. De 16, né? De 8. Ah, é o 8, perdão. Futebol, 8, isso aí. Posso mostrar o meu? Pode, tá ótimo. Tu dividiu com as linhas do caderno, né? Fica bem fácil. Pode não, falar, eu Isabela. Eu mostrar só o desenho. 2 em 2 centímetros. Misericórdia. Eu tô muito bugada. Tá 1, 2, 3. Léo, tu tá 1, 2, 3, 4, 5 vezes aparecendo. Minha internet tá caindo e voltando, daí eu fico entrando e saindo a chamada, mas não sai o negócio. Não tem problema. Isabela, pode mostrar. É só remover todos os falsos. Beleza, Isabela. Quem mais quer mostrar? Mais alguém? Eu. Pode mostrar. Pode mandar, pode mandar que eu olho. E daí eu já mando o retorno se não tiver certo. A Bia pode mostrar o teu, Bia. E outra coisa, tem que ser de temperatura? Não, tem que ser o gráfico que a gente está trabalhando do esporte. Ah, tá. Ô, Bia, tu quer mostrar?
Sim, pode falar. Eu não fiz muito grande, tá? Ah, está feito com régua? Sim. Ah, então tá. É porque tá muito pequenininho. Tá, tudo bem. Se fez com régua. Fernanda, Maria Fernanda. Mostrando aí. Tchau, gente. Tchau, Isabela. Ó, se usa a linha do... Não tem erro se usa a linha do caderno. Certinho. Muito bem. Mais alguém? Ô, Luísa, tu tá conseguindo entender, Luísa? Tu entrou na aula quase na mais do que a metade. Tu tá entendendo, Martendal? Luísa Martendal? Prof, tem sim. Ô, prof, é que eu tava entrando na aula, só que você não tava aceitando. Não aparece pra mim, Luísa. Quando isso acontece... Tu tem que pedir para, tem que tentar lá na escola para eles te pedirem para te entrar. Daí, quando acontecer isso de novo, Luísa, tu entra, manda para a Tati uma mensagem que ela entra para, que ela te libera, tá? Prof, tem. Oi. Sempre que começar com zero. Sempre com zero. O zero é marcado na linha preta ali, ó. Tá. A Fernanda. Aqui, ó, tá? Essa, tá, olha bom. Aqui no livro, ó. Tá. Tchau, prof. Beleza, tchau, tá. Gente. Tchau, prof. Eu vou te mandar por e-mail. Pode mandar que a prof. olha e já confere se está certinho, tá?